Oi, gente, tudo bem com vocês? A história de hoje é uma linda história de Páscoa que se chama O Ovo da Vida. Tenho certeza que vocês vão gostar. Então já se inscrevam aí no meu canal, deixe seu joinha. Você que já é inscrito, muito obrigada. E vamos lá então para essa linda história de Páscoa. Tem muita vida que nasce de ovo, não tem? Tem ovo com vida de passarinho dentro. Passarinho. Tem ovo que tem vida de pintinho. Vamos ver. Ai, que fofinho. Tem ovo que tem vida de lagartixa. Lagartixa. Tem ovo que tem vida de cobra. Tem ovo de todo tipo. Tem ovo grande, tem ovo pequeno, ovo de tudo quanto é jeito. Mas será o que que tem dentro de um ovo de Páscoa? Você sabe me dizer? Eu acho que tem alguém que sabe me dizer. Ela é a rainha dos ovos. Vou perguntar para a dona Galinha. Galinha, você sabe me dizer o que que tem dentro de um ovo de Páscoa? Dona Galinha toda, né? Toda disse: pó, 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 pó. É claro que dentro de ovo de Páscoa não tem nada. É ovo choco, é ovo dourado. Não tem nada dentro do ovo de Páscoa. É maluquice dessas coelhas. Eu nunca vi dizer que coelha botasse ovo. E Dona Galinha saiu e eu fiquei pensando, pensando. Então eu continuei caminhando por ali, encontrei Dona Coruja, que era a mais sábia de todas as aves, e fui logo perguntando para ela para ver se ela sabia o que que tinha dentro de ovo de Páscoa. Oi, Dona Coruja, você sabe me dizer o que que tem dentro do ovo de Páscoa? Pensou toda sabidona Dona Coruja e disse: claro que tem corujinhas. Corujinhas dentro do ovo de Páscoa. E Dona Coruja disse: são os mais lindas corujinhas, são os ovos mais lindos. Ah, mamãe coruja, né? Dona Coruja sempre achava suas filhas a mais linda, mas eu ainda não me convenci. Saí caminhando por ali e sabe quem eu encontrei? Ah, encontrei a Dona Cobra. Oi, Dona Cobra, você que também coloca ovo, você sabe me dizer o que que tem dentro de um ovo de Páscoa? É claro que tem cobrinhas, ora bolas. Cobrinhas dentro do ovo de Páscoa. E eu fiquei pensando no que ela tinha me falado, mas não me convenceu muito, não. O que será que tem dentro de um ovo de Páscoa? Claro, vou perguntar para a Dona Coelha. E saí caminhando para encontrar a Dona Coelha. Encontrei uma linda casinha. E dentro da casinha tinha muitos coelhos. Coelhos estavam trabalhando muito, fazendo ovos de Páscoa. Tinha coelho igual um formigueiro. Os coelhos estavam trabalhando, trabalhando para fazer os ovos de Páscoa. E trabalhavam muito, tinha muitos coelhos. Ah, então, Dona Coelha estava bem faceira ali, mexendo a panela e cantando: meu limão, meu limoeiro, meu pé de jacaré. Oi, Dona Coelha, com licença só um pouquinho. A senhora que é especialista em ovo de Páscoa, poderia me dizer o que que tem dentro de um ovo de Páscoa? Dona Coelha pensou um pouco. Até agora ninguém me disse nada que me convencesse. A Dona Cobra disse que saía cobrinha dentro do ovo de Páscoa. A Dona Galinha disse que não saía nada. E a Dona Coruja disse que eram corujinhas. Agora onde é que já se viu? Ah, minha filha, é que elas não sabem. Ah, minha filha, cada um coloca um pouquinho da sua vida dentro do ovo de Páscoa. Tem que tomar muito cuidado
cuidado para o que coloca dentro do ovo de Páscoa. Uns colocam amor, outros colocam carinho, outros colocam esperança. Cada um coloca um pouquinho de sua vida dentro de um ovo de Páscoa. Ah, então tá. E Dona Coelha continuou cantando e foi lá com a sua família fazer mais ovo de Páscoa. E eu fiquei pensando, ai, quanta coisa boa podemos colocar dentro do ovo de Páscoa. Quando eu cheguei em casa, eu peguei os cartões de Páscoa para colocar junto com os ovos de Páscoa tudo que estava dentro do meu coração e fui colocando muito amor, muito carinho, muita esperança para entregar para os meus amigos e familiares. E assim a Dona Coelha me ensinou que a gente pode dar muito amor, muito carinho para nossas pessoas queridas na Páscoa. E cada vez que eu ia escrevendo, parece que os ovos de Páscoa brilhavam, cheios de vida. Então, gente, quem gostou dessa história de Páscoa linda, eu amei, porque é isso que é o símbolo da Páscoa, né? É amor, é carinho, é compreensão, é amizade. E principalmente agora nessa época de quarentena aí, muita esperança para todos vocês de dias melhores, né? Dias melhores virão com certeza. Feliz Páscoa, quem gostou, já se inscreve aí no meu canal, deixa o joinha, é muito importante para o meu canal crescer e aparecer para outras pessoas e mais pessoas virem o meu canal, não é mesmo? Muito obrigada, beijos e tchau!